Olá pessoal, vamos gravar aí mais um joguinho de Phasmo, tentar salvar a minha honra ali, porque eu não vi a Ghost Orb. Se vocês viram, maravilha, mas a Ghost Orb me deu um olé. Nós temos a Holly Hill. Me lembra de Silent Hill, né? Holly Hill, Holly é... Se bem que Holly aí com dois L's não é bem... É só nome, não é bem a palavra Holy, que seria sagrado, e Hill é colina. Se bem que pode ter uma raiz em comum, não sei qual é a raiz do nome Holly. Ghost Event, escapado uma caçada, e eu acho que o outro é IMF. É IMF. São sempre esses, né? Pela falta de equipamento, eu imagino. Estamos de Vorcha. O Vorcha inicialmente saiu sem querer. Não sei porquê, mas aí deu uma exagerada aí pra fazer um pouco de piada com a minha própria cara. Estamos de volta a Reidville. Eu acho que foi porque eu juntei o R do Reidville no meio do Volta. Deve ter sido isso. Porque eu tava pensando em Reidville na hora. Antes da gente começar, tem alguns links aí na descrição do canal, da página do canal no Facebook e do Discord do canal. São as formas mais rápidas de entrar em contato comigo. É livre para todos, tá? Se vocês clicarem lá para entrar no Discord do canal e quiserem falar comigo, o aceno não vai chamar a minha atenção. Eu tentei já mexer nas configurações várias vezes para ver se ele me notifica, e eu não estou sendo notificado. Então, se vocês quiserem a minha resposta no Discord, mesmo que seja falar, olha, estou chegando aqui, e só isso, manda uma mensagem privada para mim, tá bom? Uma PM, mas não manda a PM atrás de mim, porque eu não quero ninguém derrubando minha porta desnecessariamente. Dá um prejuízo e um trabalho do caramba. Falo isso porque teve um problema por um tempo nos Estados Unidos. Estava tendo uma onda de youtubers e streamers em geral que estavam sendo swatted, né? Que é quando o pessoal ligava para SWAT, falava que o cara tava com uma arma, tava com uma bomba, alguma coisa do tipo. E aí a SWAT chegava derrubando a porta com arma na mão e não sei o quê. E aí nessas situações teve gente que até acabou morta. Enfim. Não parece, por enquanto, ser um fantasma de primeiro andar, mas eu não investiguei o primeiro andar todo ainda. Eu acho que é um fantasma de porão, porque a gente está vendo aqui o... O alicate caído. Pincel caído. A respiração gélida que vocês estão vendo, ela é porque eu deixei o clima como nevado, tá? Eu ouvi algum barulho tum, pesado. Tum.
Eu não gosto muito desse porão aqui. Eu não gosto de porão em geral. É a velhinha que a gente tem hoje. Eu não gosto de porão no Fasmo porque é onde você vai para morrer. Porque você só tem uma entrada ou saída, e dependendo da onde você está em relação à entrada e saída e aonde o fantasma começa a caçada, é morte. Se você não tiver com o incenso na hora, na descrição também tem um link de uma página onde vocês podem marcar as evidências e comportamentos secundários do fantasma para ajudar na investigação. Lá também tem as frases que vocês podem perguntar para o fantasma, né, na Spirit Box, na Ouija Board, por aí vai. Paquei ali naquele cantinho, senão eu teria conseguido ver o finalzinho ali com certeza no nível. E esse porão aqui, ele é um grande U. Isso não é eufemismo para nada, ele tem um formato de U mesmo. E por isso é perigosíssimo.
Eu não costumo deixar a câmera na sala do fantasma, porque o fantasma, como agora, ele gosta de interagir com a câmera, né? Ele tem chance de jogar a câmera, principalmente se ela não tiver num tripé de qualidade. Isso aí atrapalha com relação a outras coisas que a gente precisa, como por exemplo o ghostwriting, né? É por isso também que eu tiro as ferramentas dali. Na descrição também tem as dificuldades que eu estou usando, caso vocês queiram fazer um jogo com as dificuldades similares. Só tomem cuidado porque a coisa pode ficar muito perigosa, muito rápido, dependendo de se vocês usarem essas dificuldades e habilitarem a caçada e perda de equipamento, pode ficar complicado, porque essa dificuldade eu fiz pensando em tornar o jogo mais interessante para vocês. Então, são fantasmas que estão toda hora vindo atrás, fazendo evento, não sei o quê, e se movendo rapidamente para lá e para cá. A coisa pode ficar perigosa muito rápido. Então tenham cuidado. Eu deixei a Spirit Box ligada lá, porque se a Spirit Box ficar ligada há muito tempo perto do fantasma, às vezes o fantasma começa a falar com ela sozinho, tá? Isso não é bug, isso não é nenhum exploit nem nada, é algo que os devs colocaram para ajudar. Não é nenhum hack também. Eles colocaram isso para ajudar com problemas de identificação de voz que ocorriam antigamente, e eles nunca tiraram, porque assim, caso se o problema volte, a solução já está implementada, eles não precisam implementar de novo. Ainda tem algumas ferramentas, eu acho. Olha quanta tralha tinha ali. Mas foi essa tralha toda que ajudou a identificar aqui o porão como a sala do fantasma.
que antes mesmo de eu realmente ter passado qualquer quantidade significativa de tempo aqui, já tinha objeto no chão. Nenhum balde escapou. A gente está de volta em Ridgeville para tentar recuperar minha honra. Eu errei o último fantasma. Eu costumo colocar o livro sempre próximo de outras ferramentas para saber se ele vai ser arremessado ou não com facilidade, só batendo o olho. Vamos checar a temperatura. Ok. Se vocês quiserem foto de interação do fantasma, não façam isso que eu fiz aqui, é bom ter objetos lá dentro. Mas se o objetivo é pegar rapidamente o livro, aí então vocês fazem o que eu fiz. Tá? Isso aí eu tô falando para caso tenha alguém que está começando agora. Fiquei preso atrás da porta, gente. Pode uma coisa dessa? Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you young? Are you old? Where are you? Vamos ver se o termômetro ajuda a gente a. Aqui tá mais quente do que tava aqui a entrada. Isso aí foi um toque no interruptor, se eu não estou enganado.
Cara, o que aconteceu? Será que o fantasma naquela hora veio atrás da gente e assim que ele veio, ele já jogou o alicate ali, porque a temperatura não está de acordo. A temperatura aumentou e o fantasma não está podendo mudar de sala. A gente viu o fantasma se manifestar bastante também ali no porão, mas foi tudo em vezes que a gente estava ali, né? Em momentos em que a gente estava ali. Então pode ser um fantasma que vem atrás da gente. Se bem que o fato de não estar acontecendo nada agora que eu estou na garagem também me deixa desconfiado que não seja o caso. Foi a caneca ali. Tem alguns fantasmas que efetivamente vêm atrás de você, seja andando pelo mapa até você ou usando habilidade especial, tá? Isso para quem realmente é iniciante. A Wraith teleporta até você usando uma habilidade dela. O Phantom e a Banshee, eles vêm caminhando até você. O único lugar que eu peguei a temperatura mais baixa até agora foi o porão, mas do nada a temperatura no porão aumentou e o fantasma não tá, não deveria poder trocar de sala. Então, isso aí atrapalha um bocado.
acho que é o porão mesmo. A Holly é que tava de sacanagem com a gente. Porque olha como a temperatura cai rapidamente. Voltou a cair para onde estava. Tá caindo na direção de onde estava antes. Eu não sei por que aumentou por um tempo. Tá indo até abaixo do que estava antes. Eu gosto de colocar outras ferramentas próximas ao livro para que seja fácil a gente saber que o livro foi arremessado ou não. Porque fantasmas que não podem escrever no livro, a primeira interação obrigatoriamente com o livro é arremessar o livro. Agora, se o fantasma pode escrever no livro, a primeira interação dele com o livro, obrigatoriamente, tem que ser a escrita. Então, se a gente não encontrar o livro aqui cercado dessas coisas, mesmo que seja a diferença de um totozinho que seja, a gente já tem a resposta se é um fantasma que escreve ou não. Teve uma vez que a Spirit Orb estava dentro do armário. Agora eu achei que podia ser uma Spirit Orb na hora que eu estava mexendo na câmera, mas é só um ponto que reflete a visão noturna ali. Eu acho que é a lâmpada. Seria legal ter uma câmera infravermelha. Para você ver literalmente quais são os locais mais frios e quentes.
Eu não gosto desse porão por causa dessas prateleiras malditas e esse formato de U. Do jeito que as Spirit Orbs voltaram a se esconder nos cantinhos. Essas prateleiras enchem os pacovás, para não usar outra palavra. Esse foi o que eu chamo de evento do comercial da pasta de dente, ou evento da Colgate. O evento do comercial da Colgate, qualquer uma dessas variações. É o Airball Event. O Oni é incapaz de fazer esse evento, então a gente pode riscar o Oni da lista só com base nisso. Na vez passada era uma Banshee, mas eu não gosto de descartar a Banshee com base na. E teve bastante evento do Fantasma Cantando, mas eu não gosto de descartar com base em canto, porque todo fantasma pode cantar. Tudo bem que aquele fantasma estava cantando bastante, mas eu já vi outros fantasmas fazerem a mesma coisa. A Banshee. Eu prefiro me apoiar em outras coisas para particulares dela, como por exemplo o som estava alto demais. Deixa eu diminuir um pouquinho. Desculpa se estava incomodando vocês. Eu esqueci que eu estava vendo um vídeo aí mais cedo e eu aumentei o volume por causa disso. Vamos lá. Agora sim. O fantasma estava mexendo muito em porta durante evento, né? Fechando as portas por causa de evento e tal. Agora a gente teve ele efetivamente interagindo com a porta.
Eu vou deixar vocês olhando o Dots aí enquanto eu vou marcar algumas coisas aqui também. Ainda tem muito fantasma que pode ser. Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Where are you? Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you near? Are you far? Where are you? Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you young? Are you old? Eu tenho uma lista de quatro fantasmas. Mas desses quatro fantasmas, dois eu sei que não pode ser. Eu tava olhando aqui a minha tabelinha. Então, are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you young? Are you old? Where are you? Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you young? Are you old? Where are you? Are you here? Are you near? Holly, are you here? Holly, close the door. Holly Hills, show yourself. Holly Hills. Holly Hills, close the door. Holly Hills, give us a sign. Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you young? Are you old? Where are you? Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you young? Okay. É importante verificar mais de uma vez as digitais sempre, porque o OBAC tem chance de não deixar digitais. Não estou dizendo que seja um OBAC aqui, tá? Só falando no geral.
E eu procuro sempre verificar mais de uma vez. Eu acho que eu já sei qual é o fantasma. Entre dois. A gente teve duas coisas interessantes seguidas. Eu sei qual é o fantasma. Se vocês já sabem qual é o fantasma, parabéns. Se não, voltem até o começo da gravação que vocês vão ver todas as evidências, tá? Eu não vou enrolar muito tempo tentando disfarçar nada hoje, porque eu quero ver se eu ainda consigo gravar antecipadamente o Phantasystar para amanhã, porque eu não sei se eu vou conseguir fazer live amanhã. Tá? Então, vamos descobrir qual é o fantasma juntos? Vamos lá. A primeira evidência que a gente achou, de fato, que zoou um pouquinho com a nossa cara, foi a frieze in tempos. Ah, dessa vez chegou a menos 10. Mas a primeira vez que encontrei abaixo de zero. Não, chegou nem perto do menos 10, estava perto do menos 5. Só que aí do nada a temperatura aumentou e me deixou um pouco confuso, que parecia que o fantasma não estava mais no porão como a sala do fantasma, né? Mas aí eu procurei pela casa e não encontrava nada sequer próximo do que eu encontrei no porão. Então eu voltei pro porão. Mas foi bom pra gente perder tempo ali. Que mais? A gente teve uma Spirit Box que foi bem fácil de notar. Tá? Não tinha marcado o Oni como impossível. A gente não achou Ghost Orb. A gente não teve o V. E esses foram meus dois finalistas, tá? A gente estava entre Dots, EMF e Ghost Writing. Se fosse Ghost Writing, ia ser o Moroi. Se fosse EMF, ia ser o Twin, se eu não me engano. E o Dots eu acho que era impossível, é. E a gente teve dois EMFs em sequência, EMF5. O engraçado foi, EMF5, aí quando eu estava esperando para me certificar que aquilo era realmente um EMF5, que ia ficar oscilando ali no entre o 4 e o topo da escala ali, que é até além do 5. Começou um evento que bagunçou toda a leitura. Aí eu falei, caraca, pensando comigo mesmo, né? Justo agora para ferrar com a minha vida. Mas eu já achava que era um EMF5. Aí acabou o evento.
Outro IMF5. Era Twins aí. Twins é um fantasma que pode ser chatinho de achar, porque o Twins, ele não são dois, na verdade não são dois fantasmas. Ele é um fantasma que vai ficar jogando um decoy para longe dele, o decoy vai e volta como se fosse um bumerangue do fantasma principal. E tem diferenças na velocidade dele com relação à caçada e tal. É um fantasma que é especialmente perigoso em locais como porão, porque ele vai poder começar a caçada de dois pontos diferentes, ou do gêmeo ou do original. Então, você vai ter mais chances de ser encurralado por ele. Então, tomem cuidado, tá? Ele é fácil de identificar pela diferença de velocidade entre a caçada do fantasma original e a do gêmeo, tá? Mas como a caçada está desabilitada nesse jogo, não dá para identificar dessa forma. Bom, e aí como é que vocês veem a diferença? Vocês têm que comparar duas ou mais caçadas diferentes e ver se uma hora o fantasma é mais rápido, outra hora ele é mais lento, sem qualquer outra explicação. E que essa diferença seja constante. Não seja tipo porque tá numa sala mais fria, ou porque tem equipamento eletrônico ligado, ou alguma coisa do tipo. Tá? Então é isso aí. Eu até poderia aguardar aqui com vocês para ver no chartzinho aqui nessa telinha um outro IMF5, só que eu tô com um tempo bem corrido para poder fazer o Phantasy Star, tá? Então, eu deixo para um outro dia, tá? Vamos lá, eu marquei. Espera um pouquinho que sem querer eu vou ali no lugar errado. Tá. Vamos lá. Twins. Se vocês gostaram do vídeo, deixem um like. Se vocês não gostaram, mexeram insuportável, deixem um dislike. Se vocês gostam do conteúdo do canal, inscrevam-se para mais conteúdo similar. Cliquem nas notificações para saber quando o conteúdo está chegando. Deixa eu ver. Assim. Se vocês gostaram do vídeo, compartilhem. Se vocês me acharem insuportável, compartilhem do mesmo jeito. E pelo menos se divirtam com o sofrimento dos seus coleguinhas. Porque a amizade também é zoar o coleguinha. Claro que de uma forma civilizada, que não cause nenhum dano permanente, né? Só aquela graça momentânea. Isso aí é saudável, é parte do processo de sacanear os amiguinhos e ser sacaneado pelos amiguinhos. Tudo de uma forma bem humorada, né? A alegria com o sofrimento alheio, que nesse caso é válida em situações em que há dano real aí, não. Né? É isso aí. Eu podia tá fazendo esse vídeo para vocês como uma menininha de anime com um bonequinho e usando algum software para mudar minha voz, mas não, eu tô sendo 100% sincero com vocês. Então, olha só. Também conta como o Schadenfreude aí, né? Alegria com sofrimento alheio. Vocês estão tendo que me aturar sem nenhum filtro.
brincadeiras à parte, vocês já sabem o que fazer. Hoje tá demorando esse initializing aí. Twins, acertamos. Só seria melhor se fosse uma outra Banshee. Mas se serviu, entre aspas, salvar a minha honra. Né? Então com isso a gente vai encerrando por aqui e eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais.